Ai, cadê meu vestido que não chega? Vai, tá, Jéssica. Aqui, dona Jo, entregaram um presentinho pra senhora. Não tem nada, é cenográfico. Nada na casa. Olha só, agora eu vou nessa, tá? Porque tem um gatinho me esperando ali fora. Eu vou pegar uma carona pra igreja. Tá. Me espera aí que eu vou com você. Vai nada. Que... Vai ficar aqui comigo. Isso mesmo, Jéssica. Vai ficar aqui com a sua mãe, sabe por quê? Porque hoje é o casamento dela e você tem que ajudar ela. Isso, obrigada, tá, meu amor? Nada, dona Jo. Beijo, boa sorte, tá? Que isso? Olha, mãe, vou te falar uma coisa, tá? Desde que Michael foi pra Bahia, cara, eu tô solteira e você tá me empatando, mãe. Caramba, filha. Eu não sabia que você tava tão abalada assim ainda. Eu não tô abalada. Eu não estou abalada. Eu tô super bem. Eu tô levando isso assim numa boa, que eu tô super tranquila. Eu tô super bem. Eu tô ótima, entendeu? Ai. Tá. Eu esqueci isso. Vou botar o vestido aí. Tá, vai. Amarrado. Eita, em nome de Jesus. Ai, filha, tô muito nervosa. Tô tipo assim, me segura que eu vou ter um troço. Ai, mãe, nervosa por quê? Já casou mil vezes. Isso mesmo, né? Nunca deu certo. Mas dessa vez vai dar. Você acha mesmo? Não, né, mãe? Mas eu tenho que falar uma coisa assim, motivacional pra você. Ai, Jéssica... Mãe, o que importa é essa paixão. Filha, há muito tempo que eu não sou mais guiada pela paixão. Ai, desde as caravelas, minha mãe. Jéssica, eu acho que eu aprendi assim que o homem legal pra gente é aquele que é nosso amigo e que divide os momentos felizes e infelizes. Ah, isso eu concordo. Essa coisa de dividir os momentos. Eu não concordo em dividir a conta, entendeu? Acho que o homem tem que pagar tudo. E foi aí que o Brito me conquistou. Pagando a conta? Claro que não, Jéssica. Sendo meu amigo, meu companheiro, meu cúmplice. Agora vamos parar com esse papo? Cadê meu véu? Ai, não sei. Deixa eu procurar aqui. Mãe, gente! Ai, mãe, desculpa, pelo amor de Deus. Já sei, vamos grampear. Pega o grampeador. Grampear, garota, eu vou grampear em tua língua. Jéssica, pelo amor de Deus, você vai me dar azar. Não? Isso daí dá sorte, eu ouvi dizer que dá sorte. Que sorte? O vestido estraga na hora do casamento, só pode ser azar. Mãe, ai, não, sabe o que é isso? Eu já sei, tava com energia pesada, carregada, rasgou, pá, dissipou. Será? É alugado, né? Ih, mãe, então é isso. Imagina quantos casamentos frustrados esse vestido aí já não participou, mãe. Não, isso foi um sinal, Jéssica. Foi um sinal pra mim, olha, dois casamentos. Um já foi na igreja. É isso, o padre não vai querer me casar de novo. Não vai querer. Não, mãe, seu casamento, o primeiro foi horrível, entendeu? Já não valeu nada. Olha só, fica tranquila, que Valdo tá desenrolando lá com o negócio do padre. Eu tenho certeza. Aham. Desculpa. Gente, Jéssica. Mas... Por quê, gente? Eu não faço não. Por que você não quer fazer esse casamento? Não posso, não posso. Por que, que você não pode? É ruim, hein? Não é ruim, eu não posso fazer esse casamento. Por quê? Por que eu não posso? Porque ela já casou antes. Ela casou antes, querido, mas deixa eu te falar uma coisa. Não foi feliz no primeiro casamento. Dá um golinho aí pra gente ver isso. E por que você não quer fazer de novo? Fala pra mim. Porque ela já casou uma vez na igreja. Aham, já entendi isso. E pelos olhos de Deus, sim, ela não pode casar de novo. Mas é que Deus, meu amorzinho, é que você não tá entendendo. Ele não viu o primeiro marido dela. Se ele visse, ele daria razão pra mim que eu tô falando pra você. Tô tentando explicar, você não tá entendendo, meu anjo. Não, um pouquinho. Claro, toma mais um golinho aqui. Essa uva é maravilhosa, é um corte delicioso. Oi, mãe. Claro, vambora. Tá maravilhoso aqui, gole. Ei, me conta uma coisa. Vambora, vamos resolver isso? Olha, só quem pode anular um casamento religioso... Quem, meu amor? Vambora. É o Supremo Eclesiástico do Vaticano. Ah, do Vaticano. Só eles que podem resolver então isso. Então vamos ver se a gente arruma o telefone do Vaticano e arruma o ramal lá do Papa? Dá mais um bolinho aqui, que esse Papa daí é maravilhoso que tá agora. Com certeza ele vai resolver isso pra gente. Deve ser assim, né? Não, não come, não. É bebe, fala. Vamos arrumar o telefone do Papa. Se eu tivesse o telefone do Papa, não ia adiantar nada. Tá. Sabe por quê? Por quê, meu amor? Porque é um processo que vai demorar. Anos e anos e anos. Ah, não, anos não pode demorar, não, que dona Jo já tá quase partindo pra terceira idade. Dá mais um gole aqui pra gente poder adiantar essa história. Esse vídeo é muito bom. Não, uma delícia. Bebe mais. Se você comer, estufa. Tá bom, isso. Tá uma delícia. Não, amor, isso aqui eu já tô combinando de levar pra casa. Eu vou levar pra Tata dentro da água. Tá? Vamos resolver isso? Vamos resolver. E aí?
Bom, a única coisa que eu poderia fazer... Qual que é, meu amor? Eu poderia fazer o seguinte pra esse casamento ser realizado, pra ele acontecer. Vambora, o que, que você poderia resolver? Bom, eu pegaria... Ah, ele ralenta, vambora. Eu pegaria... Pega logo isso, gente. Mas... Ah, esse padre não tá dando, não. Ai, meu Deus do céu. Deu PT aqui. Ei, Fredi, vem cá. Tô melhor agora, né? Nossa, muito melhor. Cortei aquele rabo que tava sobrando. Melhor. Tô com problema. Jéssica, seu cabelo é assim, cara. Isso é o máximo que dá pra fazer. Mas a maquiagem tá ótima. Não é comigo o problema, não, Fernando. O que houve, Jéssica? Nada! Não houve nada. Hoje é dia do seu casamento. Se preocupa com isso, vai dar tudo certo. Tá, tá. Tá. Vem aqui. O que que houve, Valdomiro? Vem aqui, porra. Hã? Ai. Socorro. Fala logo, bicha. Eu pisei no vestido da minha mãe e rasgou. Ai, mentira, Jéssica. Eu não tô acreditando. Mas olha, eu tenho um vestido de noiva que eu usei num show meu. Ué, só não sei se vai caber na tua mãe. Amor, vai dar pra fazer um set, né? Dá pra escolher. Adorei. Babaca. Ah, isso, babaca. Vem, vem, vem. O que aconteceu, Walter? Ai, olha só, o padre caiu bêbado. Que é isso? Olha, cara, ele tá acostumado a beber vinho, ó. Ele tá acostumado a beber um cálicezinho, sagrado de Deus. Esse cara fez praticamente uma transfusão aqui. Caramba, e agora? Agora tem que arrumar outro padre. Aonde, Valdomiro? Ah, não sei, gente. Não faz pergunta de idiota essa hora, não. O casamento, Valdomiro. Ai, pode deixar que eu vou resolver essa história, que Dona Ju é mais mãe que a minha mãe. Porra. Ai, cara, olha só. Ai, tá linda a igreja, né, Tcheca? Só dá uma coisa, Tereza, que... Ai, meu Deus do céu. Opa, Tereza! Cala a boca! Eu, hein? Faz de morta! Tereza, isso aí é quem? Tô pensando que é. Faz de morta de galinha só, só toma o teu lugar! Isso não vai dar certo. Pode isso, Tereza. Poder não pode não, mas vai ficar assim mesmo, vem! O casamento dá certo. E aí, Bri? Que isso, hein? Rapaz, essa fumaça dá um barato, hein? Ah, que palhaçada que dá barato o quê? Eu quero que vá logo pra parte boa. Que eu tô doida aqui pra pegar o buquê, a hora do sim da minha comadre aqui, ó. Só no rugoró. Dona Jô tá vindo aí, eu tô nervosa. Vai pro seu lugar, seu louco. Nossa, você é um louco, né? Nossa, já me seduzindo aqui. Gente, tá tudo certo aí? Tudo certo aqui. Vai, bebe bobo. Vai, bebe bobo, bebe bobo. Ai, as flores estão lindas, gente. Tudo caro, tudo caro. Vai dar tudo certo, vai dar tudo. Gente, olha só. Nunca ninguém viu uma noiva tão babado quanto a Dona Jô. Ela vai derrubar todos os fornos. Você está linda, ousada, mas muito linda. Obrigada, meu amor. Mas que fumaça é essa? Parece a erva da minha horta. Bom, gente, vamos dar início aqui à cerimônia, tá? Que a noiva, ela é de idade e ela tá louca pra pular pra uma lua de mel. O que significa isso, Valdomiro? Fica quietinhazinha na sua, que o padre passou mal, deu uma merda com ele. Eu estou aqui porque eu sigo o padre Fábio de Mello no Snap, ele é maravilhoso. Já tô totalmente inteirado do assunto. Mas não pode, Brito. Isso não é válido. Você não tá encalhada desde a primeira temporada, meu amor? Foca no marido, por favor. E agora, padre? E agora vocês vão casar. Dona Jô, você aceita Brito como seu legítimo esposo? Na saúde, na doença, na riqueza e na dureza. Mas essa dureza, com certeza que eu já tô te adiantando logo. Sim. Ah, maravilha, então. Então acabou. Uma pergunta pra mim? Fica quietinho, meu mozinho. A mulher tá aceitando, pedindo pra casar com você. Você não vai aceitar em cima da hora, agora vai ficar frouxinho. Claro que não. Eu amo essa mulher. Sim, aceito. Gente, que foi? Eu não acredito, cara. É muito difícil. Você não vai nem me falar o seu nome? Rômulo. Bombeiro Rômulo. Rominho para os íntimos. Tá, e você acha assim que a gente pode se ver, de repente, algum dia? Quem sabe? Fiado! Você é lindo!